32. Vamos subir. Chegou no 160, mais ou menos. 160 a gente já muda pra fusa. Vai dar bom isso aí. Thank you.
edição. Só precisa um pouquinho de dinâmica. Essa caixa eu sinto falta dela, Lê. Esse couro aqui também. Tá alisando, sacou? E é o que eu te falei, mas você tem que controlar, né, a velocidade e a força é muito difícil, né? Mas é possível. No teu nível aí, já dá pra fazer isso aí. Vamos uma coisa de cada vez. Vamos focar primeiro na caixa, que não tá vindo ainda, né? Busca esse rinchote. O que eu tô falando já é a mix, né? É a mix do seu som. Destaque, né? Por exemplo, essa caixa, essa nota, o tom, o destaque também aqui, tem a cúpula, né? Então, aos poucos a gente vai nivelando. A nossa primeira meta aqui é colar o rinchote. Não está tendo contato da madeira com o aro nessa primeira caixa com a mão direita. Preciso dela, Dele. Você consegue, vambora. Pá, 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 viu? Tum, tum, pá.